السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، رشفيتا دو زيرمانوش نو نوسو بروغراما باساد دو تفسير باراموش نو فيرسيكولو 48 no qual Allah subhanahu wa ta'ala diz: Bismillahir Rahmanir Rahim, wa anzalna ilayka al-kitaba bil-haqq musaddiqan lima bayna yadayhi min al-kitab wa muhaiminan alayhi fahkum baynahum bima anzala Allah wa la tattabi' ahwa'ahum amma ja'aka min al-haqq likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة ولكن ليبلوكم فيما آتاكم فاستبقوا الخيرات إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون. Este é o versículo 48 de Surat Al-Ma'ida. Estimados irmãos, se voltarmos para este e os versículos anteriores, vamos constatar que este conjunto de versículos faz uma abordagem da trajetória histórica da revelação divina. Porque no início, Allah subhanahu wa ta'ala falou-nos do Taurat. E começa precisamente aqui onde Allah subhanahu wa ta'ala diz: Inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nur. Quer dizer, nós enviamos o Taurat, que é a Torá. Este livro encerra orientação e luz. Entretanto, mais adiante, quando Allah subhanahu wa ta'ala nos diz: Yahkumu biha an-nabiyuna alladhina aslamu lilladhina hadu war-rabbaniyun والأحبار بما استحفظوا من كتاب الله وكانوا عليه شهداء. Encontramos aqui a palavra يحكم. Então, Taurat encerra, na verdade, três coisas: Hudan, que é orientação; Wanur, luz; e Hukmun. Portanto, quando olhamos para orientação, para luz, então isto está na parte da crença. Quando olhamos para a palavra Yahkum, então isto faz-nos lembrar o Sharia, que é a lei. O que é que isto quer dizer, estimados irmãos? Antes de virmos para o versículo 48, isto quer dizer simplesmente que o Din que Allah subhanahu wa ta'ala revelou para a humanidade não traz apenas aspectos de crença e aspectos de ibada, embora esses dois elementos tenham uma grande importância na vida do indivíduo e na vida da própria sociedade, da própria comunidade. Então, o Din de Allah não traz apenas o lado espiritual, a questão da crença, para dizer que esta crença só podemos encontrar em locais específicos, que são os locais de culto. Todo dini, o dini único que Allah subhanahu wa ta'ala revelou por meio dos seus mensageiros, trazia também esta componente de hukmun. E o que é hukmun? É a legislação. Hukmun é o sharia. Sharia significa lei. Profetas anteriores trouxeram aqida e sharia. Aqida, que é a crença, e sharia, que é a lei. Esta lei é para estabelecer um sistema social que se baseia nessa crença. Portanto, todas as instituições sociais devem proceder exatamente do aqida e do sharia.
Este aqui é o dino que Allah escolheu e enviou por meio dos seus mensageiros. Nunca houve na história da religião um dino que não tivesse lei. Não existe. O que aconteceu é que Allah enviou o Taurat. Este Taurat não deveria servir apenas de aqida e ibada. Deveria servir também de hukmun, que é o sharia. Isto é, na vida, a conduta do indivíduo, a conduta da sociedade, a conduta da própria comunidade, deve se basear em quê? Quer dizer, é ilógico pensar que Allah só vai se preocupar com a purificação espiritual das pessoas e só vai identificar o caminho que lhes leva para o Akhira, para o perdão, enquanto no dunya estão a seguir outros caminhos forjados pelos seres humanos. A questão do halal e do haram, onde é que fica? É preciso. Daí que Allah subhanahu wa ta'ala, ao revelar o Taurat, era para servir de sharia para o povo de Israel. E aqui, se nós olharmos para os profetas anteriores e as mensagens anteriores, eram mensagens limitadas no tempo e no espaço. E estes profetas também eram profetas limitados no tempo e no espaço. Vinham para um povo específico e traziam também uma lei limitada no tempo e no espaço. Isso era só para aquele povo e para aquela época. Depois daí vinha um outro profeta. Mas Allah subhanahu wa ta'ala, depois do Taurat, revelou o Evangelho, que é Injil. Injil, é verdade que fez algumas reformas no Taurat. Veio reformar algumas questões suaves dentro do Taurat, mas não trazia Sharia. Porque Nabi Isa alayhi salam, ele sempre se manteve fiel ao Sharia de Nabi Musa alayhi salam. Portanto, ele nunca abandonou isso. Daí que hoje podem ver que, embora grande parte, ou para não dizer todos os cristãos, sempre, se você pergunta, olha, por que não cumpre isso? Ele diz que, olha, isso está no Antigo Testamento e nós agora estamos a viver na graça do Senhor Jesus Cristo no Novo Testamento. Portanto, isso já foi revogado. Eles dizem assim, que o Evangelho revogou o Taurat. Então, você pergunta a ele, o que é revogação? Primeiro pergunta se esta revogação foi parcial ou total. Ele vai dizer que foi total. Tá bem, o que é revogação? Revogação é anular a lei anterior. Então, logo, o Antigo Testamento já foi anulado. Tá bom. Já não tem utilidade, não tem uso. Mas nenhum cristão hoje consegue falar da Bíblia sem falar do Antigo Testamento. É por isso que eles sempre escrevem primeiro o Antigo Testamento, depois o Novo Testamento, juntam e depois dizem que esta é a palavra de Deus. Mas como se isso já foi anulado? Então, e não é verdade. A verdade é que Nabi Isa alayhi salam veio com o Injil para conduzir o povo de Israel. Também o Injil encerrava orientação e luz. Em termos de Sharia, seguiu o Sharia de Nabi Musa. Depois deste tempo, Allah subhanahu wa ta'ala revela o último livro, que é o Qur'an al-Karim. E diz, وَأَنْزَلْنَا إِلَيْكَ الْكِتَابَ بِالْحَقِّ وَأَنْزَلْنَا. E nós fizemos descer, revelamos-te al-Kitab, o livro, بِالْحَقِّ, com a verdade. Estimados irmãos, é fácil sempre ouvirmos isso no Qur'an al-Karim, بِالْحَقِّ, com a verdade. O que o Corão quer nos transmitir? Aqui neste versículo, o Corão quer nos transmitir que este livro que é o Corão foi revelado com a verdade. A primeira verdade contida neste livro é que é um livro de revelação divina. Quanto à sua, digamos, à sua autenticidade, que é um livro revelado, é a pura verdade. 2.
o conteúdo do Corão é tudo verdade. 3, o Shariat que o Corão traz é tudo verdade. No Corão não há nenhuma brincadeira, tudo é verdade. E se nós procurarmos pela verdade, pela justiça, só podemos encontrar no Corão. Fora do Corão não vamos encontrar. وَأَنْزَلْنَا إِلَيْكَ الْكِتَابَ بِالْحَقِّ, com a verdade, مُصَدِّقًا لِمَا بَيْنَ يَدَيْهِ. Primeiro, o Corão veio corroborar os livros anteriores, isto é, confirmar o que Allah revelou anteriormente. Ao mesmo tempo, وَمُهَيْمِنًا عَلَيْهِ. مُهَيْمِنًا عَلَيْهِ, o que é que significa? Este Corão veio não só para confirmar o que as revelações anteriores trouxeram, como veio também revogar essas revelações. Portanto, com a chegada do Corão, o judeu, o cristão, o muçulmano deve seguir o julgamento do Corão, deve seguir a orientação do Corão. Esta é uma verdade, estimados irmãos. O Taurat tinha um tempo limitado, Injil tinha um tempo limitado. Agora, com a chegada do Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam, toda a humanidade deve seguir este último profeta. Então, quando nós olhamos para aquelas semelhanças, podemos encontrar semelhanças no Taurat, no Injil e no Corão, isto não significa aquilo que o Ocidente tentou nos entulhar nas mentes, quando disse que o Corão é uma cópia falsificada da Bíblia. É por isso que há essas semelhanças. E eles dizem que o Nabi alaihi salatu wassalam, quando chegou em Medina, tentou cativar os judeus, então falou deles no Corão. Essa é uma interpretação que até o próprio Shaitan tem vergonha de aceitar isso como autêntico, porque sabe que é mentira. As semelhanças que existem no Taurat, no Injil e no Corão é uma indicação clara de que estes livros procedem de uma única fonte, que é Allah. E nós, quando estamos a falar do Taurat, quando estamos a falar do Injil, estamos a falar dos livros originais que Allah revelou a esses nobres profetas. Não estamos a falar das deturpações que foram feitas a esses livros. Isto tem que estar claro. Portanto, a Bíblia atual, hoje, pode conter fragmentos dos livros originais que Allah revelou. E às vezes nós encontramos alguns muçulmanos que dizem assim, às vezes perguntamos, o Alcorão fala da Bíblia? E muitos muçulmanos prontamente dão essa resposta, dizem sim, o Alcorão fala da Bíblia. E eu perguntaria, em que parte o Corão fala da Bíblia, estimados irmãos? O Corão não fala da Bíblia. O Corão fala do Taurat, fala do Injil, Tora e Evangelho. Bíblia é outra coisa. Só para o vosso conhecimento, nem a Bíblia fala da Bíblia. Sabiam disso? O único momento que vocês vão encontrar a palavra Bíblia é na capa. Procura o conteúdo da Bíblia toda. Procura a palavra Bíblia. Dentro da Bíblia. O único momento que você vai encontrar a palavra Bíblia é só na capa. Bíblia Sagrada. A partir dali, salamu alaikum, não vai encontrar mais até acabar. Por quê? Porque a Bíblia é uma palavra grega que significa um conjunto de livros. Daí a palavra biblioteca, bibliografia, conjunto de livros. Jesus Cristo não falava grego, falava o aramaico. Então, juntaram esses livros e disseram que, olha, é o livro sagrado. Não é isso, não é disso que o Corão Karim fala. Quando fala do Taurat, fala do livro original que Allah revelou para Nabi Musa. Esse já não existe. Quando fala do Injil, não está a falar do Evangelho de Mateus, Marcos, Lucas, João. Está a falar do Evangelho que Allah revelou para Nabi Isa. Esse também já não existe. Então, logo, o único livro autêntico que existe até hoje e continuará a existir, insha'Allah ta'ala, até Yawm al-Qiyamah, é este Coran. Daí que este Coran veio revogar
Porque o Corão representa a fase final da mesma mensagem que Allah começou a revelar desde Adam alayhi salam até o último profeta. Então daí, judeu, cristão, muçulmano, todos devem seguir este livro. Então Allah subhanahu wa ta'ala, é por essa razão que diz mais adiante, فَحْكُمْ بَيْنَهُمْ بِمَا أَنْزَلَ اللَّهِ, julga entre eles com aquilo que Allah te revelou. O Nabi foi ordenado a julgar as pessoas, judeus, muçulmanos, cristãos, de acordo com o Corão, porque é o último livro. فَحْكُمْ بَيْنَهُمْ بِمَا أَنْزَلَ اللَّهِ. Entretanto, Allah sabia perfeitamente que estas mudanças do Taurat para o Injil, do Injil para o Coran, não vão ser mudanças fáceis. Vão encontrar obstáculos, vão encontrar resistência. Sabem, estimados irmãos, por quê? Porque o hábito é a coisa mais difícil de mudar. O hábito é a coisa mais difícil de mudar. Quer dizer, hoje se você encontra uma pessoa que faz ziarat, né? E você diz, olha, isso que estás a fazer é bidá. Ele até pode se convencer, porque você vai apresentar provas, está aqui hadith, não sei o que, tudo. Mas sim, sim, está aqui hadith, eu concordo. Mas não é fácil, sabe? Espera mais um tempo, vou tentar ver. É o hábito, a força do hábito. Hábito é a coisa mais difícil de mudar. Entretanto, aqui, Allah subhanahu wa ta'ala, como sabia que nos seres humanos já é isso, então essa mudança vai ser, não vai ser algo fácil, então Allah subhanahu wa ta'ala alertou o Nabi alayhi salatu wasalam e disse, وَلَا تَتَّبِعِ أَهُوَاءَهُمْ عَمَّا جَاءَكَ مِنَ الْحَقِّ. Cuidado, não te desvies da verdade que te chegou para seguir os seus caprichos. Eles estão, o que eles estão a fazer são caprichos apenas. Eles estão a seguir seus caprichos. Então você não deve se desviar da orientação do Coran para seguir os caprichos das pessoas. E isso até nós às vezes encontramos, são as dificuldades do ofício, estimados irmãos. Às vezes as pessoas vêm nos colocar perguntas, mas na verdade eles querem facilidades. Quando o Sheikh não pode me facilitar aí, mas o dinho não é meu para eu andar a facilitar para as pessoas. O que é haram é haram. O que é halal é halal. Eu não tenho autoridade para tornar algo haram em halal ou vice-versa. Não tenho essa autoridade. Só tenho o dever de ler, compreender e transmitir. Só isso. E foi essa a missão do Nabi alayhi salatu wasalam. Então, وَلَا تَتَّبِعْ أَهْوَاءَهُمْ عَمَّا جَاءَكَ مِنَ الْحَقِّ. Isto para quê? Seguir os caprichos das pessoas. Naturalmente, a pessoa desvia-se da mensagem do Coran ao seguir os caprichos das pessoas. E nem todas as vezes os caprichos das pessoas vão em conformidade com o Coran e o Sunnah. Não. Então, nós temos que ter muito cuidado. لِكُلِّنْ جَعَلْنَا مِنْكُمْ شِرَعَةً وَمِنْهَاجًا. A cada de vós, nós estatuímos uma lei e sistema. Se no tempo do Taurat havia sistema, esse sistema já foi revogado. Se no tempo do Injil havia sistema, esse sistema já foi revogado com o Coran. E o sistema vigente agora é o sistema do Coran. Mas as pessoas, cada tem os seus próprios caprichos, têm as suas escolhas, e até hoje nós constatamos isto entre os muçulmanos. As pessoas podem estar cientes de que o Coran diz isto, dizem, olha, mas estamos já em outros tempos. Estimados irmãos, uma vez eu estive a explicar uma matéria de fiqh que o Nabi alayhi salatu wasalam ensinou. Até uma mulher foi perguntar ao Nabi alayhi wasallam que ela faz tranças no seu cabelo e como é que ela faz para tomar banho. A regra é que ela não precisa desfazer suas tranças, porque o din está baseado na facilitação. Yuridullahu bikumul yusra. Allah quer o que é fácil para vós.
Portanto, se ela faz tranças, não precisa desmanchar as suas tranças. Simplesmente ela deita a água sobre o cabelo 3 vezes e o resto do corpo e já está pura. Isto parece que não agradou muita gente. Disseram que não, não é possível. Talvez isso aí era no tempo do Nabi, onde as mulheres tinham cabelo liso. Eu disse, olha, sabe, o que estás a levantar, meu irmão, esse tipo de superstição, também já havia lá nessa altura. Como? Aisha radiallahu anha ouviu, alguém lhe disse que Abdullah ibn Umar obrigava as mulheres a desfazer as tranças e permitir que a água penetre até atingir o couro. E Aisha, em resposta, disse: esse Abdullah ibn Umar, por que não manda as mulheres raparem de vez o cabelo? Ela estava exatamente dizendo: olha, eu já tomei banho com o Nabi al-Sulam, ele não mandou fazer isso. Então, hoje nós temos pessoas que dizem assim: olha, não, esse era o cabelo liso lá das mulheres, então hoje, como as senhoras têm cabelo encaracolado, então tem que desfazer. Estimados irmãos, essa é uma interpretação que não se enquadra neste tipo de coisas. Da mesma forma, as pessoas também têm o hábito de dizer: olha, não, agora são novos tempos. São novos tempos e nós não podemos mexer muito com esses assuntos, porque o importante é juntarmos as pessoas. Sim, Allah gosta da união também. Mas você não vai unir as pessoas à custa da orientação de Allah. Não pode. Quer dizer, temos que violar as normas de Allah para mantermos as pessoas unidas. Esse tipo de união não interessa a ninguém. Sim, vamos nos unir, mas na verdade, não é na falsidade. Então, quando a coisa está certa, é aquilo que está certo é que deve ser seguido. Aquilo que está errado, vamos deixar. Então, mais adiante, Allah subhanahu wa ta'ala diz: وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ لَجَعْلَكُمْ أُمَّةً وَاحِدَةً وَلَكِنْ لِيَبْلُوَكُمْ فِي مَا آتَاكُمْ. Se Allah quisesse, teria-vos feito uma só nação. Mas Allah fez as coisas assim diferentes, a maneira de pensar, a maneira de agir, são diferentes. E nós temos que conviver com essas diferenças. Mas Allah fez-nos diferentes exatamente para nos testar naquilo que Ele mesmo nos concedeu. لِيَبْلُوَكُمْ فِي مَا آتَاكُمْ. Portanto, as diferenças sempre vão existir. Mas o que é que pode dirimir as nossas diferenças? É a orientação de Allah. Então, nós temos que ter uma única linha de orientação. Uma única voz de comando é o Coran. Fastabiqul khairat. Fastabiqul khairat. A palavra fastabiqul, estimados irmãos, pressupõe aqui uma concorrência. Allah subhanahu wa ta'ala não proibiu a concorrência, até porque é algo positivo. Mas é algo positivo quando essa concorrência é na prática de boas ações. Nós também conhecemos concorrência, mas a nossa concorrência é em outras coisas. Nos bens materiais, nos filhos, porque eu tenho mais, você não tem. Esse tipo de concorrência o Islã desencoraja. A concorrência que o Islã promove é a concorrência nas boas ações. A concorrência nas boas ações. Fastabiqul khairat. Ila Allah marji'ukum jami'an fayunabbi'ukum bima kuntum fihi takhtalifun. Então, portanto, o nosso retorno será para Allah e Allah irá nos inteirar de tudo quanto nós divergimos aqui no dunia. Portanto, este versículo estabelece o Coran como a única, digamos, a última orientação, a única orientação, já com a chegada do Nabi Muhammad a.s., esta é a única lei que deve imperar na vida dos seres humanos. Estes seres humanos são criaturas de Allah. Não podemos, de um lado, na crença, acreditamos em Allah e em matéria de halal e haram, na vida social, acreditamos em Lenin, Marx, por aí em diante. Esses não têm autoridade para legislarem para nós. Não têm.
E as pessoas gostam, aliás, até passam de classe por causa dessas coisas. Escolhe esta teoria, Max Weber, não sei o quê. Deixem essas teorias, estimados irmãos. Já explicamos aqui uma vez. O problema, o ser humano é tão arrogante. É a arrogância do ser humano. Quer dizer, a ciência não cria nada. A ciência apenas descobre, só. É só porque o cientista fulano descobriu algo, pronto. Parece que ele até chamam-lhe o pai da ciência. É possível. O conhecimento já existia antes de existirem esses pais. Né? E já demos aqui uma vez um exemplo das trompas de Falópio. Todos nós, cada um de nós aqui passou por essas trompas. Mas chamam-se de trompas de Falópio por quê? Porque foi ele quem descobriu. E as pessoas nunca se deram a amassada de pensar que o próprio Falópio já esteve dentro dessas trompas antes de descobrir. Então, quem foi que criou? É Allah. Humildade. Então, estimados irmãos, neste versículo 48, mais adiante, Allah subhanahu wa ta'ala diz: وَأَنِحْكُمْ بَيْنَهُمْ بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ. Aqui o Nabi mais uma vez é ordenado: julga-os em conformidade com aquilo que Allah revelou. وَلَا تَتَّبِعْ أَهْوَاءَهُمْ. E não sigas os seus caprichos. وَحْذَرْهُمْ. E tenha cuidado. Porque as pessoas são teimosas. وَحْذَرْهُمْ أَن يَفْتِنُوكَ عَن بَعْضِ مَا أَنزَلَ اللَّهُ إِلَيْكَ. Tenha cuidado para que eles não te desviem. Por mais pequena que seja a coisa, se não tiveres cuidado, as pessoas vão te desviar daquilo que Allah te revelou. E o crente aqui deve ser muito cauteloso. As pessoas às vezes dizem: olha, um pouco só não tem problemas. Que nem aquela história que às vezes ouvimos aí. Escolha, há um médico aí que disse que bebida alcoólica pode ser haram, mas um pouco de champanhe cura doenças. Você já sabe o que é esse jeito honesto. Não é possível que Allah saiba que aqui há cura para as minhas criaturas, depois vai tornar isso haram. Allah não colocou a nossa cura naquilo que ele proibiu. Agora, entre este médico que descobriu que champanhe cura certas doenças e Allah que disse que é haram, quem é que conhece mais? Allah é que conhece. Então nós vamos seguir Allah. Então nem pouco, nem muito. Às vezes uma moça muçulmana está para casar e a própria família diz: olha, tira lá o lenço nesse dia de casamento. E ela diz que não posso tirar, porque a ordem de Allah diz que não. Que diferença faz? É um dia só, algumas horas só para tirar foto, não sei o que é. Não vais perder nada. Até porque o Nabi disse que este dino é fácil, facilitou. Sim, o dino é fácil, mas não é dessa forma. Sim. Você quer um dino fácil, então, olha, bebe lá pouco, se for pouco não tem problema, só se for muito. Não. Então seria uma brincadeira. O dino é fácil dentro daquilo que Allah facilitou. Agora, é rígido naquilo que é preciso ser rígido. Sabe, estimados irmãos, onde é que nós às vezes invertemos as coisas, facilitamos onde não se deve facilitar e somos rígidos naquilo que nem é preciso ser rígido. Eu vou mencionar aqui um exemplo, mas um exemplo caricato. A questão do vestuário. A questão do vestuário. Nós já imaginaram que um imã aparecer de calça e camisa e dirigir o salat? Imediatamente vamos encontrar no Facebook: grande pecado. Mesmo que você puxe alguém: olha, vem cá dirigir o salat. O imã não veio, dirige lá tu, porque você tem Corão, não sei o que, dirige lá. Ele não vai aceitar, não estou preparado. Também não está preparado, nós já respeitamos. Agora onde é que vais fazer salat? Você que não está preparado. Eu vou fazer lá atrás. Se você disse que não está preparado, que salat é que vais fazer? Já viram, estimados irmãos, como é que nós às vezes refletimos, como é que raciocinamos? Hábito. Não é? Hábito. Mas, como eu dizia, era um exemplo só para ver que é preciso que tenhamos cautela, conhecermos bem o dini e sabermos onde é que Allah facilitou, aí aplicamos a facilidade.
E onde é que Allah retirou a facilidade, colocou uma única linha de orientação, aí não pode haver facilidade. Principalmente na questão do shirk. Allah não permitiu nem um pouco, nenhum muçulmano, por mais doente que esteja, mesmo que receba qualquer chamada do Malakul Maut, já estou a vir. E ele sabendo que há um curandeiro aí, é terrível. Ele basta dar, vai neutralizar o Malakul Maut, não aceita. Ir consultar um curandeiro, não aceita, é haram. E hoje muitos muçulmanos vão consultar. Outros vão lá porque têm doenças, outras irmãs vão porque querem amarrar os seus maridos por na garrafa. Outras não sei, vão porque têm inveja deste ou daquele, quer matar ou quer se tornar rico, sem saber que essas coisas são todas elas proibidas. Não podemos consultar. Daí que Allah subhanahu wa ta'ala diz: وَحْذَرْهُمْ أَنْ يَفْتِنُوكَ عَنْ بَعْدُ مَا أَنْزَلَ اللَّهُ إِلَيْكَ فَإِنْ تَوَلَّوْا. Veja, o Nabi foi ordenado a transmitir esta mensagem, tal como cada um de nós deve transmitir. Às vezes transmitimos dentro das nossas famílias, mas há quem rejeita essa mensagem. Mas Allah diz: فَإِنْ تَوَلَّوْا. Se eles negarem, virarem as costas, rejeitar essa mensagem, فَعْلَمْ سَيْبَ أَنَّمَا يُرِيدُ اللَّهُ أَنْ يُصِيبَهُمْ بِبَعْضِ ذُنُوبِهِمْ. Que essa recusa é porque Allah quer os castigar por causa de alguns pecados que eles cometem. Ninguém recusa a luz. Quando você encontra alguém a recusar a luz, é porque há um problema que ele tem, não é problema da luz. وَإِنَّ كَثِيرًا مِنَ النَّاسِ لَفَاسِقُونَ. E a maioria das pessoas são depravadas, desviam-se do caminho. Então nós não podemos aplicar aquela regra de que a maioria que vence. Eu estou com a maioria, cuidado. A maioria pode estar depravada, a maioria pode estar errada. Você só segue a verdade. Por mais que estejas sozinho, siga a verdade. أَفَحُكْمَ الْجَاهِلِيَّةِ يَبُغُونَ. Então eles querem o julgamento da era da incipiência, da ignorância, al-jahiliya. Nós sempre ouvimos que antes da vinda do Nabi al-Sulam, aquela época chamava-se jahiliya. Jahiliya significa era da ignorância. E as pessoas pensam que esse jahiliya hoje não existe. Mas aqui o Corão vem nos dar um outro sentido de jahiliya. Jahiliya não é um período histórico que já passou. Jahiliya é todo momento quando as pessoas se desviam das orientações de Allah, rejeitam a luz de Allah, logo estão no Jahiliya. Portanto, Jahiliya, estimados irmãos, não é um período histórico, é um estado em que as pessoas se encontram. Por exemplo, podemos dizer que no nosso tempo há muito Jahiliya. As famílias muçulmanas procuram ser mais ocidentais ou orientais do que muçulmanas. Isso é jahiliya. Você encontra alguém, escolha, mas faz lá a solat. Não, eu sei. Allah, quando quiser, inshallah. Isso é jahiliya. Então, as pessoas querem as normas do jahiliya em detrimento às normas de Allah. Então Allah diz: وَمَنْ أَحْسَنُ مِنَ اللَّهِ حُكْمًا لِقَوْمٍ يُقِنُونَ. Não há ninguém melhor do que Allah para ditar ordens e normas que regulam a vida dos seres humanos. Então, estimados irmãos, nós vamos parar por aqui para continuarmos, insha'Allah ta'ala, na próxima semana, na quarta-feira. Até lá, se Allah subhanahu wa ta'ala nos agraciar com vida e saúde. Jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.